Não é por acaso que aqui está praticamente a equipa da Associação Fontinhas Ativa e a direção da AFA, bem como alguns convidados, nomeadamente da Câmara Municipal, do qual a gente agradece, e o Presidente da Junta de Freguesia. E este convívio tem dois propósitos. Um deles é o convívio e nós estarmos aqui um pouco a conversar e a comer e a beber e estar aqui com descontração total. O outro é uma coisa que nós já andamos aí há mais de ano a tratar e que finalmente veio da ilha. Pronto, é o equipamento da associação. Era para ter sido adquirido. A ideia era adquiri-lo no início da época, ou que ele chegasse cá, pelo menos no início da época, isso não foi possível. Portanto, é um equipamento simples, de cor clara, porque a gente sabe que o pessoal gosta de cores mais claras, por causa aí do sol e do calor. Não tem assim muita publicidade, mas a publicidade que tem é efetivamente aquela que nos tem apoiado e que nos continua a apoiar. Tem à frente o logotipo da AFA, como podem ver. No lado esquerdo da perna temos aí o logotipo do Oxigênio Bar, que é digamos quase a nossa casa. Quando nós queremos fazer aí uns eventos, estou sempre aí à disposição. Portanto, tem o logotipo do Oxigênio. No lado direito da perna, do calção, tem uma empresa aqui do nosso atleta também, Samuel Oliveira, uma marca que estão a tentar lançar aqui na ilha. Portanto, de material de saúde e bem-estar. Saúde e bem-estar. Portanto, é uma marca que estão a tentar lançar aqui na ilha, portanto, também apoiou-vos. E depois, nos lados, nas costas, temos da Câmara Municipal da Praia da Vitória. Quer queiramos, quer não, é, digamos, quem nos apoia a nível monetário e não há patrocinador, digamos assim, que nos tenha apoiado mais do que a Câmara. E temos também da Junta de Freguesia das Fontinhas que nos tem apoiado em tudo aquilo que pode. E também temos que reconhecer isso. E a Casa do Povo, que é, digamos, a nossa sede, onde nós temos o nosso espaço. Não o temos ainda, porque, como sabem, o edifício da Casa do Povo está em obras, mas nós vamos passar a ter um espaço nosso, onde irá funcionar a secretaria, portanto, toda a parte da direção da associação. Portanto, quando tivesse a fazer uso dele, que o fizesse de uma forma correta, não tivesse a denegrir a imagem da associação. Portanto, nós adquirimos cerca de 20 equipamentos. Esperamos já na próxima prova que os atletas da AFA possam fazer uso do equipamento. E eu acho que vai ser mais um ponto de atenção, mais uma chamada de atenção na prova, porque o equipamento acho que está engraçado. E se as outras equipas já começam a aparecer com os seus equipamentos, quando a AFA aparecer com os seus equipamentos, portanto, vai chamar a atenção. Da minha parte, é só agradecer a vossa presença e daqui a 2 dias temos prova, 3 dias. Espero que a feijoada e os terrestres não tenham. É de chego, é subir a cabeça.